acho que não dá para a gente analisar essas manifestações sem a gente retomar um pouco atrás, quando um tipo de movimento começou a se organizar no Brasil. Vou me ater mais ao Brasil, mas certamente vou fazer os links com o exterior, tá? Então, que a gente chama de movimento autônomo ou autonomista. Então, a gente observando o surgimento desse movimento, a gente vê que ele teve focos de, digamos assim, de explosão do movimento muito precisos em cada lugar. Então, houve um em Florianópolis, que já foi inspirado numa explosão ainda antes do movimento se organizar, na revolta do Buzu em Salvador. Enquanto o nosso prefeito dessa linda cidade vai ficar vendo isso aqui, ó. E não vai aguentar deixar passar de 1,50. 1,50 hoje é um quilo de feijão, desculpa, macarrão. Tem pais de alunos aqui que pagam 3, 4 passagens. Como é que nós vamos ficar na escola nas condições dessas? Até quando ele vai ver isso se esconder dentro dessa máscara? Teve uma grande eclosão do movimento em 2006 e é graças a essa eclosão que não temos aumento de passagem no transporte público desde 2006. É o movimento pelo passe livre puxando a luta contra o aumento da tarifa. A gente vai descer para a rodoviária e ocupar a sede do DEFTRANS, que é o órgão público que é responsável por acatar e executar as reclamações das pessoas, né, quanto ao transporte público. Nós estamos aqui para fazer uma passagem e uma preocupação aqui da DEFTRANS. Aí a gente vai explicar. Apoio, inclusive, vocês contra o aumento de tarifa. Não pode fazer esse tumulto, porque é uma empresa GDF. Nós temos responsabilidade. Nós estamos ocupando o DEFTRANS para mostrar a indignação popular frente ao aumento das tarifas. Esse é um ato de caráter pacífico, mas estamos ocupando um local que é público e que deveria servir à população. E assim também o movimento Passe Livre daqui de Brasília, do DF, a gente, na verdade, a pauta de luta aqui é a tarifa zero já. A gente teve uma jornada de lutas contra o aumento de 2005 e 2006, a gente não conseguiu revogar o aumento nessa época, foram 4 meses de luta, mas agora a gente conseguiu o passe livre posteriormente, né? Mas agora a pauta é tarifa zero. Né? Então, ou seja, você vê que não é uma coisa que surgiu agora em junho de 2013. Eles têm feito trabalho de base nas escolas, nas comunidades. Então, não é um movimento que está explodindo do nada. Existe uma base de um movimento, no caso, o movimento Passe Livre. Qual é a diferença de manifestação e mobilização? Quando se mobiliza... ou para combater algo ou para promover algo. Isso é de longo prazo. Educação não é algo que se consegue de uma hora para outra. É bom e mais. Eu acho que tem uma coisa que poderá ser um saldo bastante vitorioso. Na última eleição, muitos jovens votaram em branco e muitos jovens continuam descrentes dos partidos. Pois aprendamos a votar. E saibamos em quem nós... Existe uma campanha que chama voto consciente. Primeiro, votar numa pessoa que tenha compromisso com as bandeiras. Segundo, vigiar para que não haja um descolamento. Uma vez o eleito lá no parlamento se descola. A sociedade está aprendendo, os manifestantes estão aprendendo, a imprensa está aprendendo. A polícia está aprendendo e eu acho que tem um elemento novo aí que pode projetar alguma coisa para o nosso futuro em termos de lidar com democracia,
com manifestação, que é o seguinte: quem sabe a gente venha a ter, como existe em outros países, tá? Uma polícia que consegue exercer a função dela de manutenção da ordem sem ser violenta. A questão da violência policial, principalmente no ato desse movimento Copa para Quem e do ato que foi em frente a Mané Garrincha, foi uma cena de terrorismo de Estado, né? Porque, primeiro, nenhum direito foi respeitado, assim. As pessoas foram massacradas, várias pessoas levaram tiro de bomba de borracha a queima-roupa, muitas pessoas saíram feridas, várias, foram mais de 30 pessoas presas de forma arbitrária, algumas pessoas estão respondendo o processo ainda, né? Então, isso que eu quero dizer é o seguinte: há um movimento bem estruturado, bem organizado, só que em moldes totalmente diferentes, que não são mais partidários, não estão vinculados às organizações partidárias, porque também refletem sobre todo esse sistema que funciona em torno de si mesmo e que rompeu há muito com as conexões de representação que ele deveria ter. Não tem outra saída senão a institucionalização de um movimento, Acorda Brasil, tem o nome que for. Se não houver uma institucionalização, porque sair às ruas é uma manifestação agônica, extrema, dramática, eu diria que quase trágica. A esquerda e os movimentos sociais aqui em Brasília, eu posso falar por aqui, por Brasília, tem disposição de fazer uma jornada de lutas e puxar manifestações e tal, mas é o que a gente sempre fez, na verdade, né? É uma luta que está muito configurada na bandeira do MPL, tá? Então, essa seria a parte, digamos assim, a pré-história dessa manifestação. Eu acho muito incrível, assim, nunca imaginei que o movimento Passe Livre ia tomar uma proporção, uma dimensão, assim, uma repercussão internacional, né? Assim, inclusive ao ponto de gerar um pronunciamento da ONU, ou gerar um pronunciamento da FIFA. Mas, assim, porque eu acho que também as pautas da questão do aumento das tarifas são uma resposta nacional, na verdade, a essa desigualdade social que está relacionada à mobilidade urbana no Brasil, né? Então, assim, como o aumento das tarifas aconteceu em vários estados ao mesmo tempo, então essa era a mínima resposta que a população tinha que ter mesmo.